pedir mais para vocês que se inscrevam no meu canal, deixem o like. É porque eu tô precisando de horas, né, no canal. Então, a cada dia eu vou me aperfeiçoando mais um pouquinho, colocando coisas novas no canal, né, para que vocês possam assistir. Eu só peço que vocês assistam e venham fazer parte também aqui. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva, porque é muito importante vocês aqui para nós. É isso aí, gente. Se inscreva no meu canal, deixa o like, né? Acho que o vídeo que eu tô fazendo aqui agora tá ficando bem legal. Visualize bastante, se inscrevam, tá? E fique agora com o vídeo, tá, gente? Tá bem maravilhoso. Tchau, tchau.